Monsada, sejam bem-vindos ao canal. Estamos aqui de volta com a fazenda Sims e Pedro Furacão já está sendo atacado aqui pelas abelhas. Elas estão furiosas, né? Mas não sei, esse povo vem aqui para... Eles gostam parece, né, de ser atacado pelas abelhas? Ah lá, Celina agora. <laughs> ah, deixa eles, né? Gil descobriu que a Megan tem um segredo. Que pepino. Nossa, que segredo será que é esse da Megan com o Pepino, gente. Ai, meu pai amado. O povo aqui, né? Incentivando o crescimento das plantas: Yuko, a Yaritza, a Lohan, a Bela. Todo mundo trabalhando na hortinha, né? Vontade própria, tá, gente? Eu não pedi pra eles verem, não. O que, que tá rolando aqui? Deixa eu ver. Ah, o Gil tava espiando a Megan de novo. Ai, nossa, gente, que rolê é esse todo aqui? Por que, que vocês estão tudo amontoados? Tudo isso para limpar aqui? Ah, aproveita, Sibeli, você tá mais perto, limpa aí. Eles não estavam conseguindo limpar. Sei lá, a vaca tá meio bugada aqui, né? Atravessada. Ela gosta de ficar nesse canto aqui atravessada. Não sei por quê, mas deixa ela aí. A Ivy tá aqui com o Ernesto. Beleza, cabrinha tá ali. Deixa eu ver se tem alguém na casa da árvore. Tem, olha só, temos a Regina e temos o Rick aqui no soprador de bolhas. Mas eles estão só conversando. Ah não, o Rick tá experimentando agora. Cuidado, Rick, é forte o negócio. Ai, ai. O Lohan chegou e falou: cara, sai daí, ô inexperiente, deixa eu usar, vaza. Mas o Rick não, vou sair. não. Chegou agora, tá querendo sentar na janela? Quer usar? Espero terminar. Se toca, né? Ver o que mais. Cris tá aqui na piscina, dando uma relaxada. Tem alguém na academia? Deixa eu ver, tem bastante gente. Tem Gabriel, Leone, Jacob, Lucas e Gil Faria. Gente, eu tinha dado é, a opção do criador do fazendeiro. Para ele escolher três ações com o seu sim. E o criador do Jacob tinha escolhido três ações e aí eu fiquei de fazer no, na, nas ceninhas assim pós-câmera, sabe? Mas acabou não dando muito certo. Então eu vou fazer agora porque hoje a gente tem prova do fazendeiro, né? E se eu não fizer, eu vou acabar esquecendo. Então, as três ações que o criador escolheu são abraçar um Pukitão, brigar ou gritar com o Yuko. E paquerar Cris. Então, eu já vou colocar ele para fazer isso. Vamos primeiro dar um abraço no Puquitão, né? Que eles estão formando uma amizade bem bacana. Então, acho que o criador quis dar esse abraço para firmar mais ainda a amizade. E tá querendo, né? Criar uma certa rixa com a Ayuko. Ok? E a Megan sendo atacada pelas abelhas aqui, ó. <laughs> Tudo bem, né? Então vamos fazer as coisinhas pro Jacob. Porque senão já já tem um novo fazendeiro e eu esqueci completamente de fazer, né? Então sim, todo, todo fazendeiro, o criador pode escolher aí três ações a gente influenciar aqui no jogo, tá? Não vai mudar tanta coisa assim, mas já dá um um pontapézinho talvez para um, uma coisinha ou outra, né? Então vai, Jacob. Dá um abraço no seu amigo um Puquitão. E, gente, eu vou começar a prova do fazendeiro mais pra de noitinha, tá? Tipo, lá umas 8 horas e tal. Eu mando os três lá para baixo. Pra gente começar a nossa prova. Ai, galera, outra coisa que eu tava até esquecendo, né? De mencionar. Ontem eu fiquei, depois que eu terminei de gravar, eu fiquei mexendo aqui um pouco para tentar consertar a Chloe. É, Consegui, tá? Consertar. Então agora a Chloe tá tudo certo, ó. Tem relacionamentos, não vai precisar ser expulsa. Tá tudo consertado. Mas aconteceu uma coisa enquanto eu mexia aqui na Chloe. E esse acontecimento, gente, foi um oba oba inédito. Eu tirei um print, vou deixar aqui a foto para vocês, mas também vou mostrar aqui a mensagem que apareceu Bem na hora, ó, 21 horas atrás. Tragam as velas, deixe o clima romântico. MC Mariela e Puktão estão fazendo a baúba pela primeira vez. Pois é, eles acabaram fazendo lá na banheira, né? E foi sim surpresa na hora para ter acontecido, porque eu tava aqui para consertar o, a, a Chloe, né? Mas aí eles acabaram. Fazendo. É, Yuko descobriu a orientação afetiva de Celina. Yuko, você paquerou a Celina? Ela paquerou fazer pergunta audaciosa e contar piada nojenta. Ixi, tô achando que a Celina deu um fora nela. Vamos ver o que acontece aqui. Quanta honra, mas não tem interesse em manter esse tipo de relacionamento com você. E fazendo maldade aqui com a Yuko. Poxa vida, a Yuko tentou dar uma paquerada aqui na Celina. <laughs> e a Celina deu fora. na falou: Não, desculpa, amiga, não estou afim. Não me interesso. So, I'm so sorry. Pronto, estou gritando aqui com a Yuko. Falando, você é pobre. Não gosto de gente pobre. A Yuko falou: Poxa, eu te dei um óculos de sol. E você vai falar assim comigo? É, mas ele não gosta de gente pobre, né? Beleza, gente. Estamos aqui, então, com os três, né? Que vão fazer a prova do fazendeiro. E um deles vai acabar se livrando da roça, vai virar o fazendeiro, né? E os outros dois vão para a roça junto com o Pedro Furacão, beleza? Então, a prova de hoje é a prova do arco e flecha, ok? Eu vou colocar eles para jogar aqui a. Um... Não sei que acho que, não sei se acho que é arco, sei lá né enfim vou colocar eles para jogar e se eles acertarem eles continuam no jogo se eles errarem já estão desclassificados e vão diretamente para a roça Ok o último aqui que ficar que, que acertar mais flechas é o novo fazendeiro da semana, ok eu não vou mexer nas necessidades, vamos ver como a a está muito bem. O Mariano também tá bem e o Leone tá com um pouquinho de fome, mas assim ele até que tá bem, viu? É, eu não acho que a prova vá demorar muito, não, né? Mas enfim, vou colocar eles aqui para jogar. Vai, cada um. Eu vou soltar, tudo ao mesmo tempo, tá, pessoal? Pra gente ficar monitorando. Ah, meu pai não estão conseguindo ir, porque. Por quê? que vocês não conseguem jogar, gente? Ah, oh, meu Deus, isso que dá não testar as coisas antes, né, Isabela? Tá, eu acabei de ver que tem um, um negócio de uma distância mais longa e um negócio de distância mais curta. Eu acho que talvez o de distância mais longa eu precisasse de habilidade de alguma coisa. Então eu peguei esse de distância curta. E vamos testar para ver se vai funcionar. Se não funcionar, eu me lasquei, né? Vou ter que dar um jeito aqui de fazer o um negócio funcionar, mas vamos lá, acho que agora vai dar certo. Vou dar play, vamos ver agora eles foram, tá vendo só? Era a distância mesmo, tinha que ser esse traquinho aqui de distância mais curta. Tá, deixa eu só tirar uma foto aqui. Não, mas eu queria esperar eles pegarem a flecha. Vamos ver, pegou. Ai, meu povo. Eita. Acho que dá uma bugada. Ah, pegou. Pronto. Ai, pera, não solta ainda, não, que eu vou tirar uma foto. Pronto, foto tirada. Deixa eu posicionar aqui. Eu preciso ficar muito atenta na flecha. E vamos soltar. E todo mundo errou. Ok, então já que todo mundo errou, seguimos. Para a segunda rodada, não tem problema, né? O problema seria se uma pessoa só acertasse. Yaritza acertou a segunda, Leone acertou a segunda e Mariano errou. Ó, a flecha dele tá terminando aqui de cair. Mariano então já está na roça. Mariano, pode parar. Você já era, Mariano. Agora a disputa tá entre e Yaritza. E Leone, um dos dois, vai virar fazendeiro e o outro vai direto para a roça. Mariano, pode parar, tá bom? Você já era já, meu filho, tá na roça. Agora vamos ficar atento aqui para esses dois. E eles vão atacar de novo. E Yaritza acertou. Leone errou. E Yaritza é a nova fazendeira da semana, galera. E ela escapou da roça. Temos a nossa primeira roça formada exclusivamente pelo sexo masculino, pessoal. Mariano, meu filho, já era. Você tá tentando praticar por quê? Beleza, gente. Então, a Yaritza já tá aqui comemorando. Gente, eu fui colocar o chapéu de fazendeira nela, mas ele buga o cabelo. Quando coloca o chapéu, ela fica sem cabelo. Então, eu vou deixar ela sem chapéu de fazendeira mesmo, porque. Nenhum dos trajes deu certo, tá? O Rick, paquerando o Jacob na cara dura. Meu Deus, o Rick também chuta pra tudo que é lado, né? O cara não sossega. Ai, meu pai amado. Bom, eu acho que a Yaritza pode confrontar o. Nossa, deixaram uma comida aqui em cima. Pode sim confrontar o Leone. Falar: É, você me puxou? Você me puxou pra roça? Pois eu voltei fazendeira. Eu estou imune, agora você é que tá lá na Berlinda correndo risco de sair e eu vou torcer para você sair. Porque eu não esperava que você me puxasse, você me puxou, eu que torcia por você, agora eu vou torcer pra você sair. Ah, tá certa, né, gente? Eu acho que ela tem que confrontar sim, tem que falar tudo que ela tá pensando... Mulher, vai! <laughs> tem que falar tudo que ela tá pensando... Porque, né? Tem que desengasgar as coisas engasgadas. Pronto, vamos ver como é que vai ser. Fala. E aí, Leone? Tá feliz? Você conseguiu o que você queria, né? <laughs> Só que não foi bem do jeito que você planejava. Que você planejava voltar a fazendeiro? Eu roubei o posto de fazendeiro. Porque eu sou muito mais talentosa. Até no arco flecha, eu sou mais talentosa. E agora eu vou torcer pra você sair, tá bom? Vou torcer sim pra você sair. Ninguém mandou você me puxar agora e ele ó tô nem aí puxei mesmo não me arrependo e se pudesse eu puxava de novo meu Deus ela ah mas você é um gato se você quiser eu quero ele eu não quero sai fora <laughs> ai meu Deus do céu tá a Leonis estava com fome e ele fazendo mais maldade cara vem fazer uma comida aqui ó tem comida aqui é, pega todas as porções e serve gente então a votação tá aberta tá bom Porém, prestem muita atenção, porque diferente do Bebê a votação da fazenda é para ficar. Então, vocês vão votar em quem vocês querem que fique na fazenda e não em quem vocês querem eliminar, tá bom? Prestem muita atenção, porque isso faz toda a diferença. Então, tá aberta a, a roça entre Leone, Mariano e Pedro Furacão, que já tá dormindo aqui, tá, né? descansando e tal aproveitando o resultado da votação vai ser amanhã <laughs> em live tá bom sete horas da noite a gente começa a live encerra a votação <laughs> e anuncia aí quem vai ser o primeiro eliminado da fazenda Sims beleza bom a maioria do pessoal já tá indo dormir porque nossa uma hora da manhã também né então eu vou deixar eles dormindo e, olha só, galera, a Regina tá tentando parar de fumar aqui, ó. A Regina parou de fumar, vamos tentar manter assim. É, depois daquela. ela tava com, com, com aquela crise da meia-idade, né? E, sei lá, às vezes ela decidiu que não compensa mais ficar fumando. Tudo bem. Eu vou botar todo mundo para dormir pra gente só mostrar de manhã, né? Eles trabalhando um pouquinho. Para não ficar um vídeo tão curto também, porque senão vocês reclamam. Se o vídeo é muito longo, eu fico preocupado, mas se é curto demais, vocês reclamam, né? Então eu vou de colocar todo mundo para dormir aqui. Vixe, gente, temos um probleminha aqui, hein? ó. O, tanto o Puquitão quanto a MC Mariela descobriram aqui piolhos de caranguejo. <laughs> Meu Deus do céu, o Puquitão adquiriu piolhos de caranguejos. Insetos parasitas que infestam a área genital humana e causam coceira intensa. Normalmente contraído através do oba-oba com sims infectados ou dormindo em camas infestadas. E a Mariela também adquiriu porque eles fizeram o oba-oba, né? Meu pai amado. Ah, tá. Eu tenho que comprar o shampoo através do computador. Então, vamos lá comprar esse shampoo. Shampoo não tão maravilhoso para matar piolhos. Mas será que chega na hora? Ai, não. Chega na caixa de correio. Tá, então chega amanhã. Essa noite eles vão ter que passar aí com piolho. Não tem problema, não. Muito bem, a galera da Baia já tá acordando. Tomando um café da manhã. Poxa vida, deixaram comida estragar aqui. Olha o desperdício, viu, pessoal? Não pode estragar a comida desse jeito desperdício não é bacana. Eita, a Bela já tá peidando aqui, ó. Gente, a Bela também não tira o, o biquíni do corpo, né? Nossa, mulher, mas não nem subiu sua fome? Come aí mais um pouco. E o povo começou a acordar, ó. Sibele. Tem um waffle aqui pra, pra fazer, é? Ah, não. Acho que era um só. Sibele já acordou. Ravi também. Mariela também já acordou. Passou pela cozinha. Não vai tomar café, Mariela? Você prefere colher as coisas primeiro? Tudo bem. Eu nem liguei o clube da limpeza ainda e ela já foi. Na verdade, já tem uma galera indo, ó. A Chloe tá indo limpar. Agora a Chloe tá prestativa, né? Tá indo limpar as coisas. Jacob tá indo se exercitar. Fazer um aeróbio em jejum, né, Jacob? Tá certo. Você é que sabe. Depois você come alguma coisinha. Bom, acho que hoje eu vou tentar dar uma focada aqui no nos roceiros, né? Para gente dar uma um tempinho de câmera para eles, acho que isso também vai ser bom para vocês decidirem, né? Em quem que vocês vão votar? Gente, agora... olha o Gil fazendo maldade aqui com o Pedro. Gente, agora que eu percebi que o Gil usa aparelho auditivo, eu nunca tinha reparado. Será que ele usa em todos os trajes e eu não vi? Mas eles aqui tretando, tipo, o Gil muito contente que o Pedro vai vai tá, tá na roça, né? Tipo, eu vou torcer para você sair. Pensa que eu esqueci aquele tapa que você me deu? Eu não esqueci não, viu? Vou torcer muito para você vazar. Ó, tem uma galerinha tomando café, ó. Tá cheio aqui, viu? E eles continuam lá conversando. Não sei se eles estão conversando, se eles estão brigando. É mal, do... é, é, é coisas mal, Ih, vai jogar, be... tacou bebida na cara do Gil. Meu Deus. Nossa senhora. É, eles, né? Acho que estão se encaminhando aí pra uma inimizade, né? Esses dois aqui. Sei não. Até que o relacionamento deles não tá vermelho. Eu achei que estaria bem pior do que tá. Mas, ó, tá fazendo mais maldade. É, tá bom, né? Gente, eles seguem aqui, ó, fazendo maldade um com o outro. Meu Deus, gente. E a, a Megan também brigando aqui com a Chloe. Nossa senhora, tá, vou ligar aqui o grupo, o... nossa, eu ia falar grupo, <laughs> eu vou ligar o grupo aqui para eles fazerem a... as tarefas, porque a maioria já comeu, né, então vamos trabalhar, pô, vamos trabalhar, nossa, outra outro apareceu aqui do nada, vamos trabalhar, é o último dia também, né, galera, porque amanhã a fazendeira já vai ter escolhido, as novas pessoas aí para fazer as tarefas de casa. Ah, chegou a encomenda. As tarefas de casa, né? Então, é o último dia. Pronto, Puquitão, vem aqui fora para gente pegar o seu shampoo. Nem aparece aqui. Ah, aparece sim. Tem um buff aqui, ó. Coceira intensa de piolhos de caranguejo. Puquitão, anda, meu filho. Ah, é só porque eu falei para ele vem ele veio. Pega aí a correspondência. E já, pá, já vai tomar um banho você e Mariela Porque senão Vocês vão contaminar a casa inteira Gente do céu, meu pai amado Eu lá olhando o um Puquitão E a treta acontecendo Aqui dentro É, e o Gil ainda tomou um coro Aqui de Pedro Furacão Meu, Vai brigar de novo? Deixa eu ver Ah não, foi essa daí Ixi, Tomou um choque Agora Gil e Pedro se desprezam. Meu Deus, o Gil deve estar doidinho pro Pedro sair, né? Doidinho, doidinho. Pronto, Mariela já tá curada. Agora só falta o Bonitinho aqui, né? Vamos lá, Bonitinho, tomar banho. E ó, o Gil dando bronca no Leone porque eu acho que o Leone tava nadando e não pode, né, quando o clube tá ligado, nadar não é legal. Então o Gil falou pro Leone: olha, é melhor separar com isso e fazer suas tarefas, senão você vai sofrer as consequências. De Leone, acho que o Leone tá tipo: ah, tô na roça mesmo, tô revoltado, não vou obedecer. Tá, tá se rebelando, né, Leone? Pronto, todo mundo já tá fazendo suas tarefas aqui com os bichinhos, porque se eu não coloco eles para fazerem, eles não fazem, viu, pessoal? A vi tomou quase que a ponha aqui da, da, do Ernesto. Porque ela foi tosquear ele. E ele não curtiu muito, não. Aí ela, ele arrancou a maquininha da mão dela. Ai, ai, tudo bem. Chloe tá ordenhando aqui a cabrinha. Ai, gente. Essas mini cabra e mini ovelha é muito fofa, né? O Lohan tá cuidando aqui da Dolly. Oh, meu deusinho, coisa mais linda, meu Deus do céu nem mostrar o sim, só vou ficar mostrando os bichinhos, né? Limpeza externa concluída. Tarefas está liberado para vocês curtirem o dia. Ok. Deixa eu ver tem alguém aqui. Não tem ninguém. Onde você vai, Megan? Cuidado que hoje o Ernesto tá capa virada, okay. viu? Ah, veio escovar ele. Ele já foi escovado hoje, Megan. Uhum. Ah, né? Ela quis vir escovar ele. Ah, meu Deus, a Regina tava consertando alguma coisa aqui. Chuveiro. Ah, ela conseguiu, pelo jeito. Beleza, limpeza interna também já concluíram suas tarefas. Já podem descansar. Gente, o Mariano tá podre aqui de suje... Mariano, do céu, vai tomar um banho, homem. Não fica sujo desse jeito, não. Tem dois chuveiros ali, meu filho. Que que é isso? O povo todo reclamando do fedor do Mariano. Gente, tá todo mundo reclamando. Tipo, homem, vai tomar banho. Ninguém que aguenta mais. O Leone também tá sujo, ó. A fumacinha subindo. Nossa senhora. E o Gil espiando a Cris. Agora, é agora que eu descubro um podre dessa garota. Não descobriu nada, né, Gil? Tudo bem. O Gabriel, Gabriel tira esse pijama, meu filho. 40 graus lá fora e o sexy pijama de, de moletom. Aqui ah, fala o grau? Não, só fala que tá quente. Mas, nossa, que agonia. Ó, o Lohan com a bunda de fora. Meu pai amado. Lohan, que roupa é essa? Olha isso, gente. O cofrinho aqui de fora. <laughs> Ai, que roupa horrível. Lohan, pelo amor de Deus, cara. e que, que o Leoni tá fazendo aqui? Ai, meu Deus, espera. Ai, foi muito rápido. Não vi. Mas ele tava fazendo alguma coisa. E a Celina. A Celina não sai de perto, né? Não solta o osso. Meu Deus. E o Mariano, que em vez de tomar banho, veio para a piscina nadar? Homem, você vai deixar a água podre. Não, não. Vai lá tomar banho. Já coloquei ele para banhar, gente. Não vai contaminar a água da piscina, não. Ai, que horror. Gabriel tinha o nível de ginásio. Mas ele nem está na academia? Deixa eu ver aqui onde ele está indo. Ah, tá indo nadar. Ele está... Ah, comeu uma comida aqui de tomarangue. Aí ele ficou feliz. Ok. Ah, a o que deve ter feito né, uma comida lá da terra dela. E ele gostou. E ó, esses dois aqui de novo no amasso. Gente, meu Deus, esses dois também não decide né? Se vai, se não vai. Se fica, se não fica. Eu, hein? Dois doidos. <laughs> Acho que eles estão aproveitando, né? Não sabe se pode ser a última vez. Vamos ver o Lorra capote, tomar um capote aqui, tá? Sibeli, tá indo pra bicicleta, de salto, Sibeli? Nem pra se exercitar, a senhorita desce do salto, é isso mesmo? Salto 15, né? Salto 20? Sei lá, só sei que pra se exercitar, ela continua de salto, para não descer da, da, da pose, né? Gente, a Megan não dá um minuto de sossego pro Ernesto, ele não aguenta mais ser escovado. Ela não deixa o bichinho quieto, Megan. Para, vai. Deixa o Ernesto quieto, mulher. Pelo amor de Deus. A Julieta, doida para fugir. Abre esse portão, pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus, eu quero sair. Olha o cocô dela aqui, gente. Deixa eu limpar, vai. Ou oh, já limpou muito hoje. O Lucas aqui com o Rick. Meu Deus. Ah, não. Eu achei que estava vermelho, mas era a Megan que tá com o relacionamento vermelho entre os dois. Vocês dois, hein? Vocês deram uma, uma afastada? O que, que tá acontecendo? Vocês vieram aqui fuxicada, Megan? Por conta da formação de ontem, né? A relação de vocês dois com ela não tá das melhores, eu sei. Ah, olha essas duas conversando. Não tô entendendo. Vocês não eram inimigas? E agora vocês estão de papinho? Eu, hein? Quem não se gosta nem, fica conversando dessa, com essa alegria toda que vocês estão. Muito suspeito. Celina tá aqui parada. Ah, o Lohan tá fumando. Ele falou que não ia mais fumar dentro de casa, né? Pois ele segue fumando dentro de casa. Gente, tô ouvindo musiquinha de Oba-oba. Eita, pega. Quem tá aqui? Deixa eu ver. Regina não, Gil não, Cris. É a Cris. É a Cris e o Leone. É, os dois. Gente, mas a cama de vocês nem é essa, tá? Meu Deus! Vocês viram isso? Nossa, nenhuma proteção foi usada. Megan! Ela beijou ele? Beijou, acho que ela cansou. Fala, Mariano, eu te quero. E aí, você me quer? <laughs> Megan forçando o um negócio pra acontecer, né? Ai, perdi. Que pena. Eu tava aqui olhando o baú dos dois e acabei perdendo. Mas tudo bem, vamos aguardar os próximos capítulos, né? Bom, gente, por hoje, então, acho que é isso, né? A gente. Não, nós nos vemos amanhã na eliminação. Votação está aberta. Vote para quem você quer que fique na sede da Fazenda Cinza, ok? Não esqueçam, porque isso é muito importante. Vote em quem vocês querem que fique. Aí, a pessoa com menos votos, né? vai sair. Quero saber quem vocês acham que vai sair, né? Para quem que vai a torcida de vocês. E aí amanhã a gente vê quem acertou. Então é isso, pessoal. Deixa o like, se inscreve e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau, tchau.

who's a yaba home bruna home see what see what uh,